Se é treta que vocês querem, é treta que vocês terão. Aparentemente, a tal asa flexível voltou e a Aston Martin era uma das equipes que estava utilizando. Seria uma das explicações da queda de performance dos verdinhos. Vamos falar sobre isso agora. Olá, amigo do Ressaca Fórmula 1, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou Matheus Pucci, vou deixar duas matérias aí na descrição. Uma do Racing News 365, outra do motorsport.com, as duas se complementam. Fique à vontade para entrar nelas aí e dar uma olhada. Sendo bem direto ao assunto, você deve se lembrar que lá para 2021 teve a tão chamada asa flexível e isso se tornou um grande ponto de debate, já que ela pode dar bons ganhos aerodinâmicos tanto em reta quanto em curva, gerando, obviamente, um carro mais rápido nas duas circunstâncias. Seria algo meio aerodinâmica ativa? Pode ser que sim, a gente não sabe ainda o que a Fórmula 1 está querendo dizer com a tal aerodinâmica ativa. Mas fato é que deu muito o que falar na época e agora o assunto parece estar voltando à tona. Estamos em período de férias da Fórmula 1, a Silly Season tem muita coisa, mas não somente de boato de transferência de piloto vive a Fórmula 1. Você tem também essas matérias que são deixadas especialmente para esse período vazio, e essa é uma delas, você vê que está saindo nos portais justamente agora que não tem corrida. O detalhe é o seguinte, aparentemente a FIA descobriu que algumas equipes estavam utilizando as asas de uma forma que nos testes ela não flexionava e na corrida flexionava bastante, e essas equipes foram então faladas lá no Azerbaijão para parar com isso, para trocar de asa, para ajustar a sua asa, caso contrário, sofreriam punições. A Aston Martin seria uma dessas equipes. As duas matérias não citam de forma alguma quais seriam as outras equipes envolvidas, falam apenas da Aston Martin. E por que a Aston Martin é tão importante assim nas matérias? Porque a queda de desempenho dos verdinhos pode estar diretamente ligada a essa questão da asa flexível. Pelo que foi visto pela FIA, nas onboards do Alonso, a asa realmente flexionava mais do que o ideal e aparentemente estava infringindo o regulamento. Curiosamente, depois dessa prova em específico do Azerbaijão, a Aston Martin até fez duas boas provas ali em Mônaco, Espanha, mas depois teve uma queda vertiginosa de performance. O Fernando Alonso chegou a atribuir essa queda aos pneus Pirelli, que passaram por uma reconstrução, por uma nova versão a partir do Grande Prêmio da Grã-Bretanha, só que a queda veio antes disso, então não faz muito sentido, a própria Aston Martin já até descartou essa possibilidade dos pneus. Então o que está acontecendo? A matéria do Motorsport acaba sendo um pouquinho mais completa porque ela pega também a regra, e a regra diz o seguinte, abrindo aspas aqui, todo componente aerodinâmico ou carenagem que influencia a aerodinâmica do carro deve estar rigidamente segura e imóvel sobre o quadro de referência definido no artigo 3.3. Além disso, esses componentes devem produzir uma superfície uniforme, sólida, rígida, contínua e impermeável sob todas as circunstâncias. Isso seria o artigo 3.2.2 do regulamento técnico, e ele cita no meio dele o artigo 3.3. Estaria então violando esse artigo a asa dianteira flexível. Como disse, os benefícios são notáveis, conseguindo uma melhor configuração de downforce para as curvas e flexibilizando a ponto de ter uma melhor velocidade nas retas, porque reduz o arrasto. O detalhe disso tudo é que não está claro se a FIA meio que realmente falou para todo mundo deixar essa especificação de asa para lá e se isso aconteceu no Azerbaijão especificamente. É o tipo de coisa que nenhuma das duas matérias acaba deixando claro. E na verdade a do Motorsport até diz que realmente não se sabe. A única coisa que é certeza e que está também na matéria do Motorsport é que a Aston Martin tinha uma configuração específica de asa dianteira até o Grande Prêmio de Mônaco e depois disso não apareceu mais com essa especificação, e foi justamente quando começaram a cair de performance. Falava-se inclusive no Grande Prêmio da Espanha de uma diferença na velocidade de curvas de média e baixa da Aston Martin, indicando que algo estava diferente. É claro que as atualizações também influenciam,
É muito difícil você conseguir atualizar o seu carro sem mudar características específicas. E a Aston Martin mudou as suas características, isso foi confirmado até pelo Mike Craig em entrevista que nós passamos para vocês aqui recentemente. Na época, o chefe da equipe afirmou que perderam sim um pouco da sua velocidade nas curvas de baixa, porém o carro ficou um pouco mais estável, uma plataforma mais estável. Só que esse mais estável não necessariamente significa mais rápido. O carro ficou mais previsível, as atualizações ficaram mais previsíveis, porém a velocidade do carro não aumentou, não ganhou tanta performance quanto as rivais. Por isso, a Aston Martin começou a ser engolida por Mercedes, Ferrari e até mesmo a McLaren. Independentemente se for uma questão dos upgrades ou se for a asa por si só, fato é que a FIA não está mais dando brecha para esse tipo de coisa. Mas é curioso ver como as equipes conseguem burlar os testes da FIA. Afinal, esses testes são feitos como? Se a equipe consegue deixar ela mais rígida nos testes e depois na corrida flexionar, é porque alguma coisa errada com o teste tem. Por outro lado, eu sou totalmente contra você ficar tirando esse tipo de performance das equipes. A asa dianteira deveria ser algo simples em que você pode sim deixar ela flexionar para ganhar performance. Não vejo problema quanto a isso, sendo bastante sincero com vocês. Por vezes me parece que a FIA quer intervir demais em coisas básicas, simples. Você vai estar melhorando a capacidade do carro em curvas, melhorando a capacidade em velocidade de reta, deixando as coisas até mais seguras, por que não dizer assim, já que terá mais estabilidade. Então me surpreende o órgão máximo do automobilismo ficar minando as equipes num desenvolvimento tão básico, tão simples quanto uma asa dianteira. Você deve se lembrar também da questão da asa traseira, lá em 2021, que ela descia para dar mais velocidade nas retas e aí na curva subia de novo para gerar mais downforce. É o tipo de coisa que não entendo por que ficar proibindo. Mas já que está proibido no regulamento, então ok, a FIA tem mesmo que colocar a fiscalização para valer. Só não está claro quem estava utilizando essa asa dianteira, a confirmação das equipes, a confirmação da FIA de quando ela começou a prestar mais atenção nisso em 2023. Então, querendo ou não, ficamos numa área especulativa, porém, com todas as evidências apontando para uma Aston Martin que usava sim essa asa flexível e que depois que a FIA tirou o doce da boca, pararam de ter grandes performances. Ainda assim, é um salto de qualidade, a posição que a Aston Martin se encontra hoje nas corridas ainda melhor do que no ano passado, só que tira um pouco daquele brilho todo, e a McLaren passou a ser a nova queridinha dos fãs e da Fórmula 1. Quero saber a sua opinião sobre tudo isso aí nos comentários. Não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nada do mundo da Fórmula 1. Um grande abraço, valeu e falou!